O Internacional, que a partir de agora começa a mapear o mercado, principalmente algum, com algumas dificuldades que teve na negociação, Thiago Maio. O Inter volta a estaca zero na busca por um primeiro volante. No vídeo hoje eu quero te falar de um nome que vem sendo muito especulado, das prioridades que o Inter tem ainda dentro dessa janela de transferência e sobre uma nova. É busca que o Inter teve que fazer, principalmente depois da lesão do Ivan, que é a busca por um novo goleiro. Eu quero te passar um vídeo de toda a situação, de todas as posições que o Inter procura ainda nessa janela de transferências que vai até o dia 7 de março. O Inter também joga logo mais às 4h30 da tarde contra a equipe do Ipiranga. Então, só antes de começar esse vídeo, novas informações sobre o Internacional, para a vinheta. Bom dia Colorados, começando aqui com novas informações sobre o Internacional e só antes de começar esse vídeo, não esquece já de deixar o teu gostei, te inscrever no canal e ativar também as notificações, que é muito importante. E além disso, eu quero falar para vocês aqui ó, do ativo, que é o melhor estimulante para vocês que quer ter uma melhora na performance entre quatro paredes. Uma cápsula dura mais de quatro dias e é para homens de todas as idades. Não perde tempo, clica no primeiro link na descrição e compre agora mesmo o Ultra com uma entrega totalmente sigilosa, tá bom? Vamos começando aqui com as principais informações sobre o Internacional, o Inter que joga logo mais às quatro e meia da tarde contra a equipe de Piranga. É expectativa de público de 20 mil torcedores para esse jogo em função, né, que tem uma capacidade limitada em função é, da punição que o Inter tomou do TJD ainda em função do ano passado. Então, somente mulheres, idosos. Crianças e PCDs podem entrar dentro do estádio de Beira Rio no dia de hoje, tá bom? Mas a expectativa ainda permanece em cerca de 20 mil torcedores é, para esse jogo. Inclusive, logo mais, é, vai ter inclusive uma caminhada antes do jogo da Popular é, entre o Parque Marinho até o estádio de Beira Rio. Vai ser bem legal de ver, inclusive, as gurias é, participando dessa situação. Vai ser algo bem inovador dentro do estádio de Beira Rio. A primeira vez, inclusive, que isso vai acontecer. Sobre tendência de escalação, tá? O Igor Gomes não treinou ontem, tá? É, não participou da atividade de ontem, sexta-feira, pelo menos não apareceu nas imagens, né? Foi um treino que foi fechado, mas dentro das imagens que o Inter postou, o Igor Gomes não, não participou da atividade. Já sabe que Rocher e Ivan seguem fora, mas também tem novidades. Alan Patrick e Mercado, pela primeira vez, serão relacionados para uh, essa partida contra o Ipiranga. Tendência de escalação, tá? Anthony no gol, Fabrício Busto na lateral direita, Vitão, Mercado e na lateral esquerda é o René meio de campo tá com Arangues e Bruno Henrique, pelo menos essa é a tendência. Aí Alan Patrick, e Wanderson, na frente, o Lucas Alade e o Valência. Essa é a tendência de escalação e o técnico Eduardo poderia colocar a campo, tá bom? Existe também a possibilidade, por exemplo, de entrada do Gabriel ou do Rômulo para fazer essa parceria com Arangues. Também não tá descartada essa possibilidade, tá bom? Outra coisa que eu quero conversar com vocês agora é sobre janela de transferência, sobre prioridade do Inter. O Inter dentro dessa janela de transferências já se desfez de muitos jogadores. A gente pode fazer que até é, uma projeção rápida. O Inter já se desfez do Kehler, do Emerson Júnior, do Estevão, do Lucas Ramos, do Rodrigo Moledo, do Gian Dias, é, também o Taelar que está treinando separado, mas é um jogador que, enfim, o Inter também já se desfez. Então, só eu já falei sete jogadores que é, não estão mais plantel no plantel do Inter. Fora também, por exemplo, o lateral esquerdo da Albert. Oito jogadores, tá bom? É, e nesse momento, o Inter fez quatro contratações. Né? Johan, Lucas Alário. É, também a, a possibilidade, por exemplo, contratou também, por exemplo, o Ivan. Estão as contratações que o Inter fez até o momento, tá? Vou contar o Borré, mas o Borré só vai chegar a partir da metade do ano. Qual que é a prioridade que a gestão Alessandro Barcelos ainda coloca? O próprio Eduardo Cudê, em entrevista coletiva contra o São Luiz de Juiz, falou em duas. Um primeiro volante, que o Inter estava tentando o Thiago Maia, mas o Thiago Maia está dando problemas. O Flamengo está dificultando muito a negociação com o Thiago Maia. É um nome que ainda não está descartado, mas é uma negociação que ficou muito difícil, tá? A negociação envolvendo o Thiago Maia. Então o Inter está atrás de um outro primeiro volante. Começou muito a se especular o nome do Cuejar. Só que o Cuejar tem dois problemas. O primeiro é que ele é estrangeiro. Só aí já descarta plenamente, porque... É, recentemente, na apresentação do Lucas Alário, eu conversei com uma, uma pessoa do Internacional e ela me disse, cara, estrangeiro é muito difícil porque a gente já tem nove no plantel. Naquele momento se especulava, lembra o nome do Paul Fernandes. E foi constado, por exemplo, o nome do Paul Fernandes. E aí foi falar, cara, não tem como trazer mais estrangeiros porque a gente já tem nove. Nove contando com o Borré, tá bom? Então seria muito difícil, não sei que haja alguma outra saída. Até pode haver a saída, por exemplo, por parte de Pena mas se chegar esse outro jogador estrangeiro, igual o Inter vai ficar com 9. O Inter quer trabalhar nessa temporada com oito jogadores estrangeiros. O Inter até já conta com a saída do Depê. Então, por isso que o nome do Coejar seria difícil. E ainda o adendo é a dificuldade de trazer ele junto ao Al-Shabab, é, da Arábia Saudita. O Al-Shabab é 6 meses atrás pagou 5 milhões de euros nesse jogador. Então, se tu vai comprar hoje o Queijara, seis meses depois seriam no mínimo 5 milhões de euros, recomprar o que o Al-Shabab comprou. 5 milhões de euros hoje é possivelmente não não daria para ser uma negociação é, a, a parcelar. Teria que ser visto Então saiu e já, já encarei, O Inter já teria muita dificuldade. Por isso que o nome do Cojart pode descartar. O Inter vai trazer o primeiro volante que seja brasileiro, provavelmente não custe muito caro, tá bom? Outra situação. O Inter também quer trazer um lateral esquerdo. O próprio Eduardo de falou de maneira aberta que procura um lateral esquerdo. Diversos nomes já foram sondados. Mauro Júnior do PSV foi o último o último nome que a gente descobriu que foi sondado. Outros clubes do Brasil também olharam para ele. É, Danilo Soares, da equipe do Bochum, da Alemanha, também foi um nome que foi é, observado. É, além do Danilo Soares, antes o Inter já tentou o Eric, tentou é, a contratação do Iago. O nome do Alexandre da Juventus também já foi observado. Enfim, diversos nomes. O certo é que o Inter vai trazer um que esquerdo, não vai ser um nome bombástico. É porque o único nome bombástico que poderia ser Teria o nome do Alexandre, mas ele tem muito mercado na Europa, então deve continuar por lá. Mas o Inter vai trazer um atrás esquerdo. Falei em duas posições: zagueiro destro. O Inter também quer trazer um zagueiro, porque existe essa grande possibilidade de iminente saída do Vitão na metade da temporada. Ele já olhou alguns zagueiros, entre eles, por exemplo, também o um do André Ramalho. Também joga na equipe do PSV da Holanda, PSV que está nas oitavas de finais da Champions League, É líder do campeonato alemão, fazendo a maior campanha da história. O André Ramalho é titular por lá e está com o um contrato terminando agora em junho. É dia 30 de junho termina o contrato dele e ele pode estar pré-contrato qualquer clube vir de maneira gratuita para o internacional. O próprio staff de jogador me confirmou que o Inter já deu uma olhada nesse jogador há um tempo atrás. Tá? Essas são as três prioridades do Inter. Um primeiro volante, um zagueiro e um atraio esquerdo. Além disso, um goleiro, principalmente agora com a saída do Keider e a lesão do Vitão, é, do Ivan, perdão, e também do Roche. Então, o Inter quer trazer um goleiro, esse goleiro também brasileiro, com potencial de revenda, e que tem ali 24, 25, 26 anos e não seja um goleiro muito caro. Essas são as quatro contratações que o Inter vai fazer na janela. Se der tempo de contratar mais algum, e se tiver alguma famosa oportunidade de mercado, que é uma frase que o Inter gosta de falar bastante. O Meia, um jogador ali que possa fazer a função da Trick, do Maurício, é do próprio Wanderson, enfim. O Meia também não está descartado que possa servir, tá bom? Mas esse seria a última contratação da janela de transferências, se porventura desse tempo de fazer isso, tá bom? Mas essa é a prioridade do interna janela, de quatro a 5 contratações até o fim dessa janela, tá bom? Tendo uma prioridade agora em goleiro, lateral esquerdo e primeiro volante. E depois com zagueiro e também com Meia, é, se por exemplo vira de tempo, tá bom? Então esse foi o vídeo, espero tenham gostado. Deixa o teu gostei, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações e deixa aqui nos comentários o teu palpite para esse jogo de logo mais do Internacional contra a equipe de Piranga às quatro e meia da tarde, tá bom? Grande abraço para vocês, volto logo mais com novas informações. Valeu, falou e foi.